mais forte no meu coração. É o som da mudança querendo a cidade de volta. É o som de cada passo marcado na nossa gente, cumprindo seu destino ser muito maior. Volta, garoto. Obrigado, obrigado de coração. Eu assumo o ponto. Ele é uma pessoa maravilhosa. Entende os problemas e a situação de todo mundo. Defende hoje você ganhar. Abraço. Eu passei pra você ganhar. Eu tenho palavra. Me deu um voto de confiança, mas... Vai e vem, é uma proposta muito boa dele. Eu espero que realmente, através dele, possa realmente mudar, né? Por isso que o meu voto vai ser ele. Sou um homem de palavra. Com certeza. Graças a Deus, porque eu assumo o ponto. Obrigado. É o que a gente mais espera, é um Recife diferente. Eu estou confiante na vitória. O Recife pode ser do jeito que a gente quer. Mendonça pra nosso prefeito é o que a gente quer. Venha com a gente nesse movimento. O Recife pode ser do jeito que a gente quer.